aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Tudo bom? Tá meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Estamos aqui novamente no bairro Pinheiro. Depois vamos para Xande, já Bebedouro, e para o bairro Flechal. Mas vamos lá tentar conversar com algumas pessoas, saber como é que está a situação deles. Tentar conversar um pouco com as pessoas com toda calma, com todo jeito, né, pessoal? Porque a situação não é fácil. A gente não quer trazer mais sofrimento, nem mais dor para ninguém. A gente só quer compartilhar, que eles compartilhem um pouco com a gente a sua história, para a gente poder compartilhar com vocês. Vamos lá? Anteriores nós tivemos aqui, pessoal, mostrando pra vocês esse hospital aqui, ó, hospital sanatório. Tá tendo segurança ali, não tem mais ninguém aí. Cada vez que eu vejo um tapume desse, pessoal, me vem a seguinte frase na cabeça: muro da vergonha. Esses são os muros da vergonha da Braskem. Aqui a gente está em Xande de Bebedouro, pessoal. E logo mais a gente vai estar lá nos Flechais. Olha só, pessoal, que tá no muro escrito: ainda há moradores aqui. Triste, né, pessoal? Ah, ter passado ali pelo comércio nas casas, não a revitalização, sim a realocação. Tem muitos comércios, as pessoas aproveitando as próprias casas, né? Não tem como de repente alugar um local. E aí fica complicado, né? As pessoas perderem todas as casas, perde o comércio. Vamos subir aqui e conhecer um pouco.
fica não, doida. Tem mais uma rua aí, ó. A gente não foi aquela vez ali embaixo. Sim, mas próxima não que tá atrás da Laguna. Tá perto, ó. Perto. Tira esse doida do... Se não, vou achar que eu sou doida mesmo. E aí, pessoal, estamos aqui nos Flechais. É Flechais ou Flechal? Flechal. Flechal. Estamos aqui no Flechal, pessoal. E vamos conversar agora com a Dona Severina. Dona Severina mora aqui há quanto tempo, Dona Severina? 50 anos. 50 anos. A senhora viu isso aqui crescer, então? Vi. E aqui era tudo bem acabadinho, mas... Eu até reclamei com meu marido, você comprar uma casa. Lá naquele lugar, lá, né? Num lugar desse, sei o quê, mas... Era o que podia na hora, no tempo, na época, né? Sim. Aí fomos melhorando e ele faleceu, aí ainda estou aqui. Se ele não tivesse falecido, nós não estávamos aqui não, porque ele não gostava de ficar... Muito tempo no mesmo lugar. Não, e ele já tinha falado. Que queria ir para um local diferente. Não se preocupe não, que nós vamos sair daqui. E me diga, Dona Severina. Você não quer pegar uma cadeirinha para a senhora sentar? Não quer pegar uma cadeirinha? Não, tá bem. Dona Severina, aí então, Dona Severina, a gente tem visto muita notícia na internet, muita notícia no jornal. O Dilson Ferreira é um rapaz que veio aqui gravar, a gente encontrou ele aqui, ele está sempre falando na internet a respeito. Notícia tem muita, né? Agora é verdade. Mas eu estava falando para minha esposa em casa, eu falei, olha, a gente vê muita coisa na internet, o povo comenta muita coisa, mas a gente quer saber das pessoas, né? Como é que tá as coisas, como é que elas estão se sentindo, como é que está sendo tratada pela prefeitura, pela Braskem, como é que estão as coisas para vocês aqui? Eles dizem uma coisa e no fundo é outra, né? Meu Deus. Estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo outro e no fundo é bem diferente. Os peixes estão morrendo, você já viu? A gente já viu várias imagens de muito peixe morto. Aquilo ali era uma riqueza para a pobreza. A quem vivia da pesca, isso aquilo. Olha, isso é coisa boa? Não é, né? Alguma coisa tem que, né? De errado que está acontecendo isso. É, a gente viu a faculdade falar que não tinha afetado nada na água. É. Eita, meu Deus, perderam credibilidade total falando uma mentira dessa. Não, tá faltando é para eles, porque justamente vivia em outro patamar e continua, né? Mas para aqui está faltando muita coisa, exatamente. Né? É. Quando eles falaram, eu lembro que eu vi a notícia, quando eles falaram, não está afetando nada. Não, eu falei, não, como não, assim? Tá, um monte de peixe morto lá e não está afetando nada. A credibilidade de quem disse isso foi a zero, porque está todo mundo vendo o que está acontecendo e dizer que não afetou. Esteja vendo o mal feito que está acontecendo, né? Exatamente. Ignorar não vai resolver problema nenhum. Pois é. Ai, porque tem transporte. Estão dizendo, enchendo a boca, que tem transporte público. Aonde é que tem transporte? Só tem um ônibus que vai daqui para Chão de Jaqueira, somente. Só até sobre a ladeira e deixa lá em cima. Deixa lá em cima, né? Meu Deus. O camarada compra o pão, né?
e volta, dá tempo e volta nele mesmo. Mas não tem para chã de bebedouro, nem para feirinha do bebedouro, nem tem para o comércio, não tem para o mercado. Ou seja, estão isolando vocês cada vez mais. E iludindo, obrigando, né, vocês a saírem daqui, porque vocês estão numa situação insustentável. Agora, a gente vai sair, deixar o que tem para ir pagar aluguel e deixar abandonado? Não pode, né? De jeito nenhum. Quer sair, mas já quer sair com... com dignidade. Com dignidade, né? Pois é. E isso é uma verdade, né? Vocês não têm aqui uma panificadora, não tem um supermercado. Não tem um supermercado, não tem uma escola, não tem nada. As crianças... Farmácia, estudam, então, que é tão importante. Pronto, para comprar um comprimido, se precisar de um comprimido, tem que pagar o motoqueiro para vir trazer. Nossa. E dependendo do horário, o motoqueiro, acho que não quer não vir por aqui, não quer, né? Nem vir mais. Não quer andar nessa região. Aqui, que já é conhecido, que vem dali de cima, ainda vem. Mas pronto, se for do outro canto, não vem. Exatamente. Né? Lá pra dentro ali, então, o cara já fala, não aí vou. Aí o camarada não vai mesmo, né? E vai, tem dia que... Agora, que essa violência, a gente vê isso em todo canto, sim, né? Mas, de qualquer maneira, a gente tem que ter... um pouco de cuidado, né? Dignidade, de cuidado com a vida, que com é o certeza. Principal, né? É certo, ele tá mandando limpar, tem gente aí agora que tá cortando os matos lá em cima, que tá um matagal medonho. Sim. Foi, não foi, tá limpando, isso, aquilo outro. É o mínimo que ele devia fazer, porque isso aí é claro, parte da prefeitura, todo né? Todo mundo paga imposto para isso, paga IPTU para isso, né? E assim, gente, para vocês entenderem melhor a situação, aqui no Flechal, eles estão ao lado dos bairros que foram desativados. Então tem vários bairros, alguns bairros do lado, que já foram, as pessoas já foram realocadas. E aqui no bairro do Flechal, eles estão querendo fazer a revitalização e não a realocação das pessoas. Então nos bairros dos lados, os comércios que tinham para poder atender a população daqui não existe mais. Então, como ela, a dona Severina estava falando, não tem uma farmácia, os carros de Uber não querem vir para cá porque tem medo. À noite aqui fica abandonado, não tem segurança, não tem nada, não tem iluminação. Eles estão completamente abandonados porque eles ficam praticamente perto aqui da Lagoa, em um dos últimos bairros que foram afetados. Eles ficam bem, como vocês viram aí nas imagens, a gente veio descendo nos bairros, as ruas descendo, eles ficam bem embaixo mesmo, então estão super abandonados e isolados. É a metade da rua, que aqui, olha, parou ali na colônia, foi pra lá, vocês estão vendo que ali tudo era casa, era família antiga, que quando eu cheguei já encontrei, já quebraram tudo. Aí o Colégio Batista, né, o Colégio Batista, também já foi, a igreja, principalmente a igreja de Santo Antônio, já tiraram o Santo Antônio, está lá em cima. Para a gente que não tem mais força para andar, tem que ter carro para andar, né? Com certeza. Tem que ter carro. Agora, cadê o carro que vem? O ônibus. Só aquele ônibus. É só aquele, só até ali. Né? Só aquela linha. Precisa ir no mercado. É verdade. Ou coisa que antes vocês andavam um pouquinho, compravam as coisinhas de vocês. Ali tinha o sururu, tinha a feirinha do peixe, tudo, a gente, tudo aqui tinha, embaixo. Aqui tinha feira, nós já tivemos aqui loteria, não precisava pagar para ir pagar uma energia, uma coisa, tem que pagar transporte para ir para o outro. Se tiver onde esse ônibus passa, vai de graça. Sim. Mas se não tiver, né, for outra coisa para se resolver, tem que pagar. Exatamente. Pra cima. Desce, pega outro, vai ter que pagar. Tem que. Coisas que vocês antes resolviam aqui mesmo aqui no bairro. Aqui mesmo, Claro que uma criança ia ali na loteria e pagava o recibo de luz, né? Claro que uma criança ia ali, não tá precisando comprar ali o peixe. Um peixe, vai ali na ponte logo de manhã. Sim. Era uma feirinha que tinha ali todo dia, né? Pronto, a gente tinha uma vida... Né? Uma vida arrumadinha, tudo acertadinho, tudo acertadinho, né? Para você ficar em paz. O pessoal sempre construindo suas casinhas, né? Na medida do possível, mas tudo ia bem. Aí chega, vamos desocupar tudo, vamos, vai enricar. Mas enricaram, tudo bem. Eles lá estão, né? É. Mas a conversa que eles contam é outra, bem diferente. Estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo outro. Mas no fundo não estava sendo feito no nada. No fundo, está fazendo tudo diferente. Eu lembro que a gente precisa ter, né? É.
Nessa virada do ano a gente estava lá na praia. A gente mora lá perto, a gente mora na bairro Ponta da Terra. E a gente estava lá na praia, lá vendo os fogos e tudo, e eu me lembrei daqui. Eu falei, meu Deus, como é que tá aquele povo? E depois a gente viu as imagens, e as imagens mostraram exatamente isso. Que vocês não tinham nem luz nas ruas aqui. Pronto. Tava uma escuridão total, não tinha luz nas ruas. Para pular tudo, agora já tanta reclamação. Aqui essa rua de baixo, lá tava tudo escuro, maior perigo. Aí, mas por causa da reclamação, aí botaram aqui o obstacular, né? E a lagoa tá virando lama. Meu Deus. O mato tomou conta e a água veio nessa. Você já é pela rua de baixo? Não, a gente não veio. Sim, pronto. Vai pela rua de baixo para vocês verem. Tem uma água que chega e virou da lama já. A água chega, começa a mexer na terra, começa a tirar a terra e começa a ceder mais ainda. Mais ainda. E a água não está podendo voltar, como ela, a maré enchia e voltava. Ela está ficando. Está acumulando. Está acumulando porque tem algum espaço que está preenchendo de água. O mato lá na lagoa. Também. A lagoa está virando um mato, tá, Galo? Meu Deus. E aí, está horrível, está horrível. Só vendo mesmo. Meu Deus, como é que conseguiram? Como é que conseguiram, né? Destruir um lugar tão lindo como é Maceió, né? Destruir bairros tão lindos aqui de Maceió. Você vê o Pinheiro, né? Oh. O Pinheiro tá acabado. Chega, faz pena. Quando eu passo por lá, quando eu vou no médico, só sai quando eu vou pro médico ou vou pra igreja. Aí quando chega, dói, né? Você vê. Gente, hoje tem gente que já morreu por causa de tanto. Né? Que nasceu e se criou ali, né? Eu não nasci aqui não. Sou alagoana, né? Mas nasci no outro canto. Sim. Mas cheguei aqui há 50 anos. Já vai fazer 51. Viu o bairro crescer, conheci as pessoas. Há 50 anos e de repente, literalmente. Coisa, né, não? A sensação. A gente que vem pra cá tem uma sensação ruim. A gente tem uma sensação, um peso, sabe? Uma angústia, uma coisa, um peso no peito, um negócio pesado no peito. Vocês aqui então, meu Deus do céu, a sensação que vocês têm. Pelo Natal, era brinquedo, as crianças tudo brincando ali, né? Tinha fogos, que tinha o rapaz que vinha trazer os brinquedos. Sim. E ele abancava os fogos, né? Era uma coisa linda, a praça assim de gente. Hoje em dia é tudo esquisito. Se quiser assistir a missa, vai lá pra cima, né? Quem pode ir, quem tem carro, nem que mora lá por perto, né? Uhum. Tudo bem, mas por aqui, quem já não gostava muito de igreja aí é que... Que não tem opção nenhuma mesmo, né? Não tem. E aqui também, por ser um bairro bem antigo, tem bastante idoso, né? Tem, mas fica muito mais dificultoso para vocês. Né? Eu ainda estou aqui conversando. Graças a Deus, né? Mas muita gente saiu daqui... Fulano morreu. É uma tristeza, não, né? Não é? Os amigos da gente que a gente nasceu e se criou, conheceu aqui e tudo, rezando junto, fazendo as orações, pedindo a Santo Antônio paz. E acontece uma tragédia. Quantos filhos você teve? 10. 10 filhos? 10. Moram tudo aqui por perto ou estão... Não, já... Eu criei 9. Uma morreu logo cedo, né? Uhum. E depois, agora, o ano passado, atrasado, morreu outra, né? Oh, meu Deus. E pronto, agora tenho 8. Estão aqui por perto ou estão morando lá? Tenho um no Recife, mas estava aqui comigo agora de ano, que sempre vem. E tem outro que mora no Benedito Bente, né? Tem esse que mora aqui, junto de mim, é a companhia aqui da... né? Sim. Tem outro que mora lá na Ceasa, perto da Ceasa. No tabuleiro, mora assim, tudo espalhado, sim, né? Mas graças a Deus sempre estão sempre juntos, né? E como é que, o que que eles dizem a respeito dessa situação? Ava, é mesmo? Eles todos lamentam, né? Lamentam, mas não quero que eu saia da minha casa para ir pagar aluguel de casa, sim, sem, né? Sem condições, sem não? Condições, exatamente isso. É, sem condições. Não é? Eu lembro da minha avó e tudo mais. Gente, uma aposentadoria, muitas vezes. É. Pra pagar praticamente remédio. Comer uma comidinha, um peixinho que vendia barato ali. Vendia um cuscuz, uma carninha, um charque. Aí, fazer uma pessoa dessa sair daqui pra pagar um aluguel... Vai sobrar dinheiro pra quê, gente? E a casa deles, a gente vê que é um terreno grande, são casas boas, casas grandes. Se for sair daqui pra ir pra um outro lugar,
vai pagar quanto numa casa desse tamanho, né? Mas que não tem mais não, que o pessoal que estava aqui já saiu, tá uma dificuldade. Não acha mais lugar para alugar, a verdade é essa. E o aluguel subiu muito, né? Subiu, pois é, subiu, foi muito. E o valor dos imóveis subiu muito, parece que Maceió... E a nossa casa perdeu. O valor. O valor, perdeu, né? Já pensou? A gente viu que Maceió é o lugar onde mais cresceu o preço dos imóveis nesse ano. Foi o lugar que os imóveis triplicaram de valor, gente. Triplicaram praticamente de valor. Então são todas essas dificuldades que as pessoas estão passando aqui em Maceió agora, infelizmente. Agora, quando acabamos, estamos fazendo tudo, porque não sei o que, não estão fazendo coisa nenhuma, estão fazendo para eles. Né? Exatamente. Estão fazendo para eles. A impressão que dá é que essas medidas que eles dizem que estão fazendo é só para dar paz de espírito para eles. Porque no fundo as pessoas que estão aqui não estão em paz. Estão num estado de atenção constante. Quer ver uma coisa que eu me pergunto? Cadê os núcleos de psicologia? De psicologia, de psiquiatria, para vir conversar com essas pessoas, para vir ver como é que tá a saúde psicológica delas, como é que elas estão, se elas não estão abaladas. Porque, gente, a gente sabe muito bem. Porque tá sabendo que a gente não tá bem, né? Exatamente. Quer dizer, de saúde mesmo, ninguém tá, né? Porque quando pensa que não, fulano de tal morreu. Sabe quem morreu, mamãe? Eu digo, nem me diga mais. Não é? É, pois é. Porque nervoso, angústia, a pessoa passa mal, a pessoa desmaia, a pessoa evolui para uma situação pior. A gente sabe que as coisas são assim. Agora botaram um mini posto ali para tapear o povo aqui nesse parque, né? Dia o médico vem, dia não vem, né? Mas estão falando que está botando, que está tendo sangue assistida, não sei o quê. Não é assim não, que a pessoa, que a viagem é essa, não é isso. Sim. Não, tem que ter uma assistência, tinha que ter uma assistência mesmo verdadeira, né? Claro, claro. E outra, uma vez que entrou com o estado de emergência, a prefeitura tem verba para utilizar, para fazer uma contratação emergencial de profissionais de saúde pública, ou de pelo menos pessoas que venham fazer um censo no meio do povo aqui, que venham descobrir as dificuldades, descobrir os problemas, para poder atender. Vou acontecer. Porque veio aí já os antigos senadores e tudo, ai que agora eu vou tomar conta, vou fazer qualquer coisa. Você vai nada, porque as eleições estão chegando aí, né? Não é verdade. É, me desculpe. Mas a verdade é essa, a gente percebe exatamente isso. A gente percebe exatamente isso. Infelizmente, quem... Para ajudar mesmo, para tentar fazer alguma coisa, é pouquíssima gente. Ó, eu e a Renata, a gente conversou muito em casa... e a gente veio com muito, até com vergonha de falar com vocês. Porque a gente sabe a dor que vocês estão passando e a gente não queria trazer mais dor, mais sofrimento para vocês. Ainda bem, sabe? Ainda tem quem lembre de vir perguntar alguma coisa, né? Porque só ouvir o que eles estão dizendo não vale a pena, entende? Exatamente. O que as pessoas estão sentindo, né? Exatamente. É que, na verdade, é um medo constante, né? Porque a qualquer momento pode acontecer qualquer coisa, não é? Ai, daqui um mês, daqui dois meses, a gente não sabe. Não, quando eles disseram em dezembro, né? Que dia 6 ia acontecer não sei o quê, todo mundo ficou apavorado. Poxa, teve uma noite aqui, menina, que mas ninguém dormiu. Porque vamos embora. Eu digo, eu daqui não saio. Se o buraco caiu, eu caio junto e pronto. Ah, o meu menino aqui muito aperreado, vamos mamãe, ele falou, não vou. Se a gente for sair, é pior. Aí é que eles vão, né? Pronto, aí já desocuparam. Abandona, Eu acho que é isso que eles querem, que a gente saia e deixe a casa aí abandonada e, né? Porque aí tem mina que eles falam que estão monitorando, outras que perderam os sensores, não estão monitorando. Então, na verdade, na real, a gente nem sabe como está. Aqui tem isso aqui tudo está... eu não sei quantos campos de futebol que está o buraco aqui. Quando aconteceu lá, a água se mexeu, aquele aparelho que eles tinham botado, né? Está lá para dentro, acabou-se lá para dentro, eles estão, acho que já estão botando, é outro, né? Mas
Pra que fazer esse alvoroço todo, né? Não sabe que tava aqui, tava. Todo mundo assim, né? Que... Tirou gente de madrugada das suas casas. De madrugada, foi gente. Não foi uma atrapalhada muito grande? Principalmente quem mora nessa outra rua aí de baixo, né? A gente aqui, muita gente, ninguém saiu, né? Muita gente, mas quem mora ali embaixo foi dormir. Nos abrigos, foi dormir ligado, não é? Né? Levaram para uma escola lá no Jacintinho, né? Dormi lá no chão e eu no outro dia me levantava. Não é? Dormi lá no chão, no meio daquele alvoroço todo, naquele desespero. Saíram com a roupa do corpo, que nem documento. Nem pegar nada, nem documento, nenhuma pasta de dente, nada, nem o básico. Corre, corre, corre. A justiça mandou e a gente tem obrigação. Se não quiser, a gente vai levar força. Não foi assim? Foi assim. Foi desse jeito. Foi obrigado. Aí quando foi no outro dia, no domingo lá, que a água se mexeu pra lá. Ai, porque agora não tem mais perigo, porque não sei o quê, mas já no instante passa assim o perigo. Não é? Perigo. Era um perigo terrível e agora já está resolvido. É, agora já está para tudo. Oxe, não. Então é uma brincadeira com a cabeça das pessoas, né? Parece... Na verdade, eles não passam a informação correta. Porque estabilizou, depois a Defesa Civil manda a Braskem colocar monitoramento, porque está com perigo. Aí dizem que uma mina juntou na outra. Pronto, e a gente fica assim sem saber, na verdade, a real situação, né? Quem sabe é eles lá, eles é quem sabe. Agora devia falar a verdade, né? Com certeza. Logo no começo, agora deixar o pessoal construir, porque isso aqui foi construído depois que essa... Que coisa... começou a fazer isso aí. Qual era o deles? Não construa mais não, porque isso aqui tá, vai ser perigoso, não sei o quê. Vamos logo tirar vocês logo daqui. Pronto, a gente tinha ido construir, porque aqui era uma casa... Quando eu cheguei aqui a maioria, tudo era casa de taipa, aquelas... Sim. Né? E só vendo. Eu me arrependi porque não tirei o retrato para mostrar agora a todo mundo, né? Sim. Todo mundo aqui, essa casona aí, bonita aí, era uma aratacazinha, coitada, né? E morava... A avó e o neto, a avó morreu e o neto também morreu, aí venderam, a sobrinha, e agora está aí, né? Mas era uma tristeza, tudinho aqui, tudo, sim, né? Depois que o pessoal construíram e fizeram, isso tudo foi construído de 50 anos para cá, já sim. Foi, né? Quando a gente chegou aqui, isso aqui era tudo... Casinha velha de taipa, caía quando chovia, descia tudo. E hoje em dia está um sítio aí, né? Aham, uhum, verdade. Né? Qual era o dele? Não mais não, porque... Sim. Falar, pessoal, isso aí amanhã ou depois vai cair, vai afundar. Não, deixaram as pessoas construir depois que criaram sua vida, sua história, sua família. Aí... E não é de hoje, né? Isso começou há 40 anos atrás. Então não é algo que aconteceu do nada, aconteceu... Agora, né? Eu lembro quando ela foi plantada ali, logo quando chegou para ali, que disseram que ia dar trabalho para as pessoas, não sei o quê. Justamente, tem gente trabalhando, arriscando sua vida, mas está trabalhando, verdade. Né? Mas isso não quer dizer que por isso vai acabar com o resto, porque dois ou três estão trabalhando, exatamente. Né? Exatamente. Né? Não justifica o emprego da galera que trabalha na Braskem. É quem está pagando as contas. Do Estado, e a gente tem nada a ver com isso. Não é verdade? Né? Veja, não tinha se outra eu estou devendo maneira. O imposto predial da minha casa. Ninguém está devendo luz, ninguém está devendo. Se no outro dia a escada não está na né? Deva 10 dias para ver. Oxente. Deva o meu filho hoje está reclamando que pagou. Se esqueceu de pagar, até reclamei com ele. Não sei como é que a pessoa se esquece de pagou. 2018, parece que 2018, se esqueceu de pagar um talão, aí já veio a cobrança, ele já teve que pagar, pagou quase R$1.000 por causa que dos juros tudo, né? Digo, tá, não disse aqui que estava isento. Não está isento nada, né? Isento de coisa nenhuma. Isento de coisa o nenhuma. Mínimo que eles tinham que fazer isentados. Você vê o cemitério, aqui não tem quem morrer por aqui agora. Tem que se enterrar lá no Benedito Bente. Nossa, meu o fogo Deus. Do mundo. Nossa, é muito longe, tem é que outro lado. E se fosse de graça era bom. É, tem que comprar, tem tanta coisa para ir para lá que só vendo. Por quê? Eu mesmo, meu marido morreu e eu enterrei. Aí depois eu
fui construindo para conservar aquele cantinho, porque quando precisasse, né, ter um canto certo. Oxê, tá perdido para lá. Fecharam a porta, aqui não entra mais ninguém. Meu Deus, não pode entrar nem no cemitério. Não pode, não. Aí algo que já está pago, né? É. Já se programou, todo já deixou tudo certo. Pagava, e eu tenho tudo, tenho todo documento aí. Construímos, fiz o primeiro, fiz, já era uma, depois fiz mais outra, depois fiz mais outra, porque tem muita gente, às vezes vou botar lá, venha botar aqui, aqui é o canto da família. Pronto, né? Agora tá lá tudo parado. Quem não, e aí a devolução, ninguém nem fala nada, né? Não, vem que eu vou botar vocês em outro canto. Vai pra onde? Quem quiser que tenha dinheiro pra... Pra comprar um terreno lá no Benedito Bento, não é? Né, amor? Triste. Porque a gente olha, a gente pensa no quê? Pensa na nossa mãe, se tivesse na nossa família. Nós, e outra, eu também sou alagoano de nascimento, sou maceioense, né? Todo mundo aqui é primo, todo mundo aqui é família. Nós somos tudo família, né? A gente é tudo família. É. Teve Gomes, Rodrigues, na família, né? Ferreira, é tudo família, a gente é tudo primo. Então a gente sente como se fosse a gente, porque de fato é família da gente. De fato é, nós somos seres humanos, né? Não é? Quando a gente vê alguém precisando de alguma coisa, a gente abre o coração, a gente ajuda, a gente estende a mão, a gente é assim. Nós somos assim. Tem que ser assim, né? Não é? Tem que ser assim. E aí a gente vê uma situação dessa, a gente pensa, meu Deus do céu, a gente sente como reagir, como se fosse a gente, como se fosse família da gente. Sim. Né? Mas é isso, dona Severina. Olha, muito obrigado pelo depoimento da senhora. Uma das herdeiras. É, uma das netas. Essa bisneta. Bisneta, né? Foi a avó dela que faleceu. Nossa. Então, olha, muito obrigado pelo depoimento da senhora. Muito obrigado pela... tudo que a senhora pôde contar pra gente, né? A gente tava com medo de vir e causar uma ferida, né? De falar, de ter que falar de novo no assunto. Eu já tô, como é... alicerçada. A calejada, né? É. Tanta pancada agora nessa situação. Agora querendo sair, tô, viu? Ah, a senhora quer sair? É claro que eu quero. O que eu tô fazendo aqui, né? Agora eu não quero ir pra chegar a jogar minhas coisas lá e não. Tinha que ser algo certo já, né? É, algo certo e uma coisa positiva mesmo, né? Uma coisa que dê certo, que cabe a minha família, né? Quando com certeza. Pronto, mas uma coisinha desse tamanho... nas bibocas. Em biboca eu já tô. Tem que melhorar, né? Eu tô fazendo um curso de corretor de imóveis. E lá na escola, no nosso curso, uma moça contou pra gente que ela vendeu um apartamento pra um casal de idoso aqui do Pinheiro. Vendeu um apartamento, casal de idoso e tal. É, 6 meses depois, de agonia, de desespero, a senhora faleceu. Pronto, e depois o senhor também faleceu. De desgosto, de já desgosto. Faleceu, foi muita gente, ela ia direto lá conversar com as pessoas e tal, e com eles, né, com o casal, saber como é que eles estavam, porque ela ficou ligada a esse casal, né? Ela via como se fosse a família dela e tal, ela ficou ligada. Daí ela ia lá conversar com essa família e tudo. E ela percebeu que ela estava com um desgosto muito grande, uma tristeza muito grande. E isso foi adoecendo até que levou os dois. Tem que estar fora, mas não conformou-se de jeito nenhum, né? Poxa, até que eu conheço todo mundo por aqui, todo mundo me conhece. A gente, se precisar de uma coisa, vai lá e se tiver, eles conseguem, né? E nesses lugares lá fora, quem é que vai andar atrás de, né? Dá um socorro, já está acostumada, né? Pois é. É verdade. A gente sabe que... Eu tinha um senhor que morava aqui nessa casa, um senhor já de idade, que ele tinha vindo lá da Ponta Grossa. Morava aqui, comprar a casa e morava aí. Às vezes ele dizia assim, eu não faço questão de sair. Agora que eu queria todo mundo, mas eu lá até dentro. Com certeza. Foi, lembra que a gente comentou isso? É. Eu falei pra Renata, eu falei, o justo seria que todas as pessoas fossem alocadas com seus respectivos vizinhos morando na mesma posição. É.
Se eu tenho um vizinho da direita, ele tinha que estar na minha direita no lugar. Se eu tenho um vizinho da esquerda, tinha que estar na minha esquerda. Porque as pessoas aqui, pessoal, elas criam vínculos para a vida inteira. 50 anos morando no local, você aí que mora há 20, 30 anos no mesmo local, você vai dizer a mesma coisa. É. Imagina então 50 anos morando no mesmo bairro, as pessoas se conhecem, as pessoas têm como família. O meu filho mais novo chegou com 2 anos hoje, ele tem 52 anos. Ele. Olha aí. Já fez 52 anos. Né? Ele chegou pequenininho assim. Né? Hoje ele, né? Hoje ele pode dizer que nasceu e se criou aqui, sim, né? Cresceu aqui, tudo. Tudinho chegaram, essa aí também chegou. Essa aí parece que tinha uns 13 anos, mais ou menos, que já era das mais velhas. E tudo, tudo novinho, tudo que eu cheguei com a boiada. Eu tinha um senhor aqui que morava naquela casinha ali pequena. Sim. Ele disse, eita, veio preparado, não foi? Eu digo, foi. Tinha um que eu que mora no Benedito Bento, que era, parecia um tourinho bem pequenininho assim. Ele disse, ainda hoje eu me lembro do Sérgio quando chegou aqui, aquela coisinha desse tamanho. 3 anos ele tinha, três anos e meio ele tinha. Era mais, era antes do outro. É os dois mais novos, né? É esse e ele. E aí ele disse, eu me lembro, tu não te lembra nada, Sérgio? Tu tinha 3 anos, tu te lembra nada? Eu me lembro do seu Antônio, É, isso é, que é o mais, o que mais dói, né? Ficar longe das pessoas que a gente ama. A casa dele era ali, nessa rua aqui, que derrubaram, né? Ele morava com a sogra faleceu e eles ficaram com a casa. Aí depois a mulher comprou uma casa lá em cima, aí foi-se embora e a casa ficou alugada, né? Aí quando foi agora já derrubaram tudo. E ele não queria, nós vamos ficar aqui, mas ele, ensinava para lá, estudava, aí preferiu vir ficar lá para cima, mas tá bem, graças a Deus comprou uma casa lá no Benedito, naqueles conjunto, tá bem, mas graças a Deus, todos eles, meus filhos não tá nenhum precisando, né, agora só todo mundo, mamãe, a senhora não sai daqui não, menina. É verdade, dona Severina, muito obrigado. Deus abençoe a senhora, tá bom? Muito obrigado pelo carinho. Qualquer coisa, podendo dar uma palavrinha a nosso favor. Não, com certeza. O nosso canal tem um alcance muito grande de pessoas de fora de Maceió. Nosso canal alcança pessoas do Brasil inteiro, Portugal, Alemanha, Espanha, Índia. Nosso canal alcança muita gente. E as pessoas perguntam pra gente, né? Como, o que está acontecendo? Eu acho que todo mundo tá sabendo disso aqui, não é? Sim. Porque, né? Infelizmente, as notícias que chegam fora é que toda Maceió tá afundando. É. Né? Tudo tá afundando. Não é e não tanto, é bem né? assim. É, não é. Não é bem assim. É. São alguns bairros. Aí quando fala toda Maceió, não fica bom pra vocês. Fica não. Porque ele tem que mostrar que não é toda Maceió, mas são vocês que estão sofrendo. Pois é. São tem que mostrar essa situação. Os principais bairros que ele, né, tomou conta e... Agora, meu Deus, como é que... Agora, isso não foi esses prefeitos agora, não. Eles agora começaram a tomar conta e também aproveitaram, né? Uhum. Mas os antigos, né? Sim. Não sabia que isso não ia dar certo, né? Exatamente. Mas por causa do dinheiro. Tudo isso é dinheiro, a né? Ganância. A ganância. Por causa do dinheiro, entregar assim, né? Vendo o Maceió crescendo, que foi quando ele começou a crescer. Ali o Saem, aquilo ali tudo. Tudo era jurubeba, tudo era mato, o sanatório, tudo, era uma casinha bem pequena, cresceu tudo. Vendo o Estado crescer e entregar assim, não pode, né? Exatamente. Porque eles queriam pagar a despesa. Mas quem é que tem culpa de ninguém? Ninguém vai pagar minhas despesas? Exatamente. Não tem, né? Ninguém tem direito, né? De me ajudar, disso, aquilo outro, né? Mas de pagar, não. O Estado que arrecade, que pague o seu... Exatamente. Né? E quem arrecadou tanto, agora tem que indenizar. Indenizar. É verdade. É. Mas esse já se foi, ninguém sabe. Né? É, né? E é isso aí, pessoal. Essa é uma parte da situação que essas pessoas estão passando aqui no Flechal. Essa é a dona Severina, que gentilmente nos atendeu, conversou com a gente e contou o seu lado da história do que eles estão passando aqui. É,
isso aí, gente. É, não é um vídeo legal, um vídeo animado, mas é um vídeo da realidade do que está acontecendo em alguns bairros aqui em Maceió, devido à ganância, né, do poder público, prefeitura, governador, empresa e assim vai. Exatamente, pessoal. Que isso não aconteça mais em lugar nenhum do Brasil e que as pessoas que estão aqui nesses bairros afetados, sejam tratados com dignidade e respeito porque eles merecem, porque essa cidade existe por causa do povo. Não é verdade? Essa cidade existe e cresceu, porque Maceió, né? Vocês que também cresceram, né? Porque aquilo ali tudo era mato, esse pinheiro, tudo, e depois hoje está nessa cidade, né? Com escola, com hospital, com tudo, isso tudo. Aqui não tem ninguém, não tem mais nada de botar doido, nem botava defunto, nem doido. Os hospitais tudo fecharam, né? Exatamente. Olha, isso se faz. Sanatório ali, né? É. Onde foi que levaram aquelas pessoas? Abandonaram, será? O pessoal daqui dos hospitais que tem aqui, tinha três hospitais, né? Nessa rua aí, nessa rua principal. Uhum. Justamente tinha um lá bem pertinho do buraco, né? Uhum. E tinha um mais pra cá. Foi tudo na rua, levaram pra casa, outros, porque não tem mais lugar de botar gente, né, doente. E o hospital ali do sanatório também já tiraram. Diz que um bocado já foi para casa, outro bocado foi para outro hospital enquanto constrói, mas ninguém sabe se estão construindo. Até construir demora, né? Agora já construíram a Pivida, porque, né? Já construíram a Pivida, já construíram, né? Já construíram o Luísa de Marilac, que era um órgão da igreja, né? Né? Já construíram a igreja de Santo Antônio, está lá em cima, né? Isso é coisa para mostrar que estão fazendo, né? Mas os coitados, fique aí mesmo, que se o buraco cair, cai junto. Né? É verdade. Revoltante. Mas é isso aí, pessoal. Somos o canal Oxa Maceió e o que a gente puder fazer para ajudar, pelo menos para contar a história das pessoas, a gente vai fazer. Se você quiser ajudar essas pessoas de alguma forma, entre em contato com a gente, que o que a gente puder fazer, a gente faz, a gente vai procurar fazer, né, gente? Tá certo? Falar com os órgãos competentes para ver se eles tomam consciência que é verdade. O que eles fizeram foi errado, né? Sim. Isso é verdade. Você vê essa hora, tem hora que a gente sai aqui, eu tenho até a minha neta, ela estuda. Agora tá de férias, tá aqui. Às vezes ela gosta de brincar ali com as meninas. Eu digo, menina, não pode nem estar na rua. Só tem que uma pessoa ficar na porta olhando. Porque quem sabe lá, né? Quando pensa que não, o motoqueiro passa, né? É do seu grito, vó. Mas não é assim, né? Acabou. Mas a liberdade, acabou tudo. Acabou. É fogo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. E a gente vai finalizar por aqui. E que vocês possam refletir a respeito, né, com base nessas informações. E é isso aí. Um abraço, galera.